Bom dia, meu Rio Grande do Norte. Estamos começando mais um programa No Campo com o Vaqueiro. Agradeço a todos vocês pela audiência. Bom demais, todas as manhãs de domingo, ter a sua companhia aí atrás da telinha, deitado nesse sofazão, tomando um cafezinho. E a gente aqui sempre com muitos convidados, trazendo muito forró, muita música boa para todos vocês aqui na telinha da TV Tropical. E os nossos convidados de hoje são o nosso amigo Beto Cunha, ele que é cantor e compositor. E esse daqui já é conhecido aqui no nosso programa, que é o Chico Sete. Sejam bem-vindos, meus amigos. Bom dia. Bom dia, meu povo. Que Deus abençoe a todos. Bom dia, Di. Amém, meu irmão. Bom demais ter vocês aqui. Beto Cunha, para quem não conhece, prazer, é um dos maiores compositores que temos aqui no nosso estado. Esse cabra que já tem aqui algumas músicas aí gravadas por nomes e renomes do forró. Eu que o diga, né? Bote menos peso nas minhas costas. Não, senhor, rapaz. Não queira correr da responsabilidade, não. É, a gente tá aí, a gente agradece a Deus, estamos aí. A gente vai fazendo, vai brincando com o que a gente faz, vai se juntando com quem não presta e a coisa vai dando certo, a gente se divertindo. A gente já fez música e tudo junto, né, Beto? Já. Eu, você, Cabeção. Enquanto Alanzinho e Cabeção disputavam a dama e participava da música, a gente encaixava mais uma palavrinha e a música deu certo. E acabamos fazendo saudade essa junção dói. Bacana aí. Sai, saudade dói, sai, mano. Sai. Beto. Todos os caminhos me levam a você, eu tento desviar, mas é em vão. Se dentro do meu quarto permanece o teu cheiro, aumentando o apelo do meu coração. Tô fora da balada, não quero mais sair, nem a TV eu ligo pra me distrair. Saudade dói, e a noite em silêncio escuto sua voz. Saudade dói, e até o tapete da sala faz lembrar de nós. Saudade dói, e a noite em silêncio escuto sua voz. Saudade dói, e a força da razão o coração destrói. Olha aí, coisa boa, essa tá no nosso CD, lá no site suamusica.com. E a composição minha, do Beto Cunha, do Alanzinho e do Cabeção do Forró. Os cabas fizeram só jogar a dama, né? Vamos dar o mérito a eles também, porque são... Quem chegou com esse moidinho aí, né, pra iniciar ela, foi rapaz, mais novo compositor aqui. Foi, Cabeção disse, faça uma melodia aí daquelas suas, que você tem a mente boa pra melodia. Eu disse, deixa comigo que eu vou preparar uma. Aí fiz a melodia, a gente acabou botando a letra aí em cima. E mas deu certo demais. É muito bom quando a gente se reúne e termina saindo algo assim, é massa. E eu incentivo até, né? Às vezes a pessoa acha que não é possível, não tem... Certeza. Ah, não tenho condição não. Rapaz, coloca no papel alguma coisa aí, homem. Rabisca, vai rabiscando que uma hora você vai juntar, vai dar uma música. Dá em música. É o que eu diga, rapaz. Eu dizia que o pessoal chamava pra fazer música, eu dizia, mas não tenho cabeça pra fazer música não. E um dia, sem fazer nada em casa... A mulher foi e disse assim, rapaz, vamos fazer uma música? Eu digo, só se for eu mesmo. Que música eu vou fazer aqui, homem? E aí a gente fez que nem Beto disse, foi escrevendo lá no caderno e do nada deu uma música, né? É, eu acho que é tentar, né? É só tentar, é acreditar que dá certo, com certeza dá certo. Massa. E a gente tá aí, cara, a gente vai fazendo, vai colocando nas redes sociais. Eu acho que a rede social hoje, ela é muito legal de você divulgar o que você faz. Seja quem pinta, seja quem costura, quem borda, quem canta, quem toca. Que você não tenha dúvida fizer, disso. Você coloca lá na rede social, tem alguém para achar legal, para lhe acompanhar. E a galera tem gostado da. Com certeza. Beto sempre foi compositor, começou com quantos anos? Conta para nós aí, Beto. Rapaz, a gente, quando... Assim, eu vim de Angicos com 7 anos, né? Sou filho de Angicos. Mas, assim, fazia coisa de paródia. Gostava de brincar, pegar a música, botar algo engraçado ali em cima. Né? Então já comentei isso. Aos 7 anos já? Não, como adolescente aqui, né? Mas assim, para dizer, rapaz, vou fazer algo. Comprei um violão ali de um cara que era segurança numa faculdade particular aqui. Comprei o violão dele e comecei aos pouquinhos, até hoje, não passei dos 7 acordes, aprendi os 7 acordes. Mas eu prefiro aquele lado de trás do violão, que não tem as cordas. Que a gente bate, fica mais legal de acompanhar. Olha aí. Aí fui fazendo. Para você ter uma ideia, é algo que... Nessa história toda, você observar as coisas que acontecem é legal, né? Na sua caminhada. Certeza. Aí eu tava passando com violão, e você, quando tá com violão, você gosta de mostrar, né? Assim, que
que tá tocando aquela música que tem três acordes? Ih, ali é massa. Já sei tocar. É, aí caminhando vai lá e cantando. E você vai só para duas assim o tempo todo. Aí eu tinha uma música, tinha rabiscado uma música. Aí eu sentei num barzinho encostado de casa assim, que é do compadre meu. Até hoje ainda existe o bar. E tinha um casal, não conhecia o casal, sentei. Aí comecei a tocar aqui uma música, como tava só o meu compadre despachando eles. E eles assim sentados, eu comecei a tocar aqui. E eu não olhava pro casal, né? Só olhava pro braço do violão, porque quem tá aprendendo, velho, tem que saber onde é que tá olhar, botando os olhar dedos. Olhar pros dedos, é verdade. Quando eu terminei de cantar essa música, aí o cara tava cheio, assim, o rosto cheio de lágrimas. A noiva ali, a mulher dele também. Aí ele disse assim: caraca, velho, Zé Ramalho tem umas músicas da... Aí jogou um palavrão assim, né? Aí meu compadre disse: não, pô, essa música aí é dele. Aí quando ele disse que Zé Ramalho tem uma música tal, eu digo: xê! Chega assim, show, hein, Beto? Que eu agora me enchi o chega peito, assim, né? Chega show. Aí dali eu disse: é, vamos continuar rabiscando. De lá pra cá, 2002 pra cá, a gente vem... Não parou já mais. Já tem aí umas 100, cento e pouco, eu acho. Devagarinho. Bacana, meu irmão, bacana de verdade. É, de falei com o Cabeção isso essa semana, depois que a gente fez um clipe. A gente se reúne, aí esse doido com o celular grava o clipe, a gente marca o local, grava um clipezinho com o celular, a gente joga na rede, aí fica melhor ainda de ele, o irmão dele, o pai dele, né? Que foi uma família que eu fui me chegando e me apoia ali em tudo que eu faço, e a gente se reúne e faz as coisas acontecer, né? Então, pra gente tá massa, estamos fazendo. Bom demais, Beto. Eu vou trazer para você aí de casa agora o VT da Ponta Negra Fiat. Confira conosco as novidades da Ponta Negra Fiat. Alô, meu Lorde! A nova Fiat Strada Ranch vem numa versão completa com câmbio automático que entrega mais potência com menor consumo de combustível e ainda vem nessa pegada off-road para encarar qualquer desafio. Vamos embora com o vaqueiro da sanfona. Alô, meu Lorde! Bom demais, esse é o nosso grande amigo Erickson, realizando o sonho de ter o seu veículo próprio. Você vai lá, toma um cafezinho, faz o test drive e sai de lá com Fiat zero quilômetro. Mas vamos fazer um forrozinho aí pra essa turma de casa, vamos, rapaz. Vamos com o último clipe que a gente colocou nas redes sociais, a última música aí, Melhor Abuso, que nesse lance de rabiscar. 11h30 da noite você tá assistindo um filme, o artista chega no balcão, o cara coloca uma dose, aqueles bares de Hollywood, aí... Meia hora tava um negocinho assim, pronto. Agradeço o artista, não me lembro mais nem qual foi o filme. Saiu bora. Música. Bora lá. É Chico Sete na sanfona. Tô me valendo agora da cachaça e da amizade que fiz com o garçom, que aumenta o som quando é nossa música. E a nossa história aqui em mim não passa. Mas te confesso, às vezes acho bom, você ainda é única. Mas não sei o que aconteceu, porque tudo mudou. Se a gente vivia muito de um grande amor, eu sinto falta de você, sendo meu melhor abuso e louca de ciúmes, procurando outros perfumes e marcas de batom na minha roupa. Foi injusto eu te perder, se até o meu cachorro conhece o teu cheiro. Me diz que isso é pesadelo e que ainda vou embriagar na sua boca. Me diz que isso é pesadelo e que ainda vou me embriagar na sua boca. Eita, coisa boa. Essa daí saiu assistindo um filme, saiu essa música mesmo. Foi, rapaz. 11h30 da noite. O bom é que eu saio, aí eu pego o telefone ali, pá, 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 pá. Aí ando, fico andando dentro da casa e tá aí. Aí na outra TV tava minhas moças aí. Pai, pelo amor de Deus, pai, já tá fazendo um filme ou uma música. Eu digo, o artista ali deu uma ideia. Rapaz, quando eu digo que aí esse é cara é bom no que ele faz, aí ele fica dizendo pra tirar o peso das costas dele. Eu tava esses dias em casa e aí eu sou fã de uma música internacional, que se eu não me engano o nome dela é, porque eu não sei falar português muito mal em inglês. Al Hoffman. Mas eu acho que é Al Hoffman, né? Al Hoffman, é. E aí eu sou fã dessa música, gosto demais dela, e eu tive essa ideia. Eu digo, rapaz, tem um cara que é muito bom, é um compositor de mão cheia, e eu tenho certeza que ele vai fazer uma tradução bacana dessa música. E aí quando eu mostrei ela pro Beto, meu amigo, não deu outra. Aí ele botou uma letra nela, que parece que a música é a original. É, e a gente botou o nome dela, Dei Tudo de Mim, se eu não me engano, né, Beto? Tudo de Mim. Tudo de Mim. Tudo de Mim. É. Será que sair aí? Fiquei feliz, cara, quando você...
né, me colocou nessa missão. Fiquei com medo, porque a gente fica sempre com medo quando alguém, ó, faça aí algo para mim, eu sei, se eu não fizer, cara. Mas eu gosto de fazer, tem umas seis versões lá no YouTube, e tudo de mim ficou massa, eu acho que... E na voz do cara, para vocês terem uma ideia, eu estou muito feliz de estar aqui, muito feliz pelo que já fiz lá, ele pedindo, ou essa outra que a gente fez junto, porque em 2019 eu comprei Bolinha, e fofinho, né, Neilson deixou, foi comigo e deixou um pendrive. E a partir da música 107, era o CD desse cara, 2019. Essa música é bem conhecida dele. Rapaz, essa música da Armina quando entrar, assim, pelo amor de Deus, pai, não tem outra coisa não, assim, só tem a dia, eu digo, tenha calma, que é uma hora passa, a gente pula, mas por enquanto... Deixa aí conheci tocar. Ele aos poucos e tá aí, fizemos algo junto, então pra mim é um prazer estar aqui. Tudo de mim, não sei se sai, mas ela faz assim, é... Me diz agora o que é que eu faço sem a sua boca. Eu tô cansado de ir atrás, você só me dispensa. Minha cabeça a mil, eu já estou sem forças. Tô quase louco sem com a sua ausência. O que se passa em sua mente? Quero viver os seus mistérios. Não vou forçar a barra, tô falando sério. Porque tudo de mim. Aí eu acho que sim. Que é tudo de você. Quando eu fui olhar, a música tinha mais de 2 bilhões de visualizações. A original, eu digo, pelo amor de Deus, compromisso. Aí ficou, é resenheiro, viu? Ficou muito massa. Eu sei que, enfim, a música ficou muito boa. E se você quiser conferir, é só ir lá no site suamusica.com e vai no CD Deus na Frente e Boi na Faixa, que essa música tá lá, Tudo de Mim. Pronto. E nessas brincadeiras de compor, senta eu e esse pessoal, família do Sete. Eu digo, do Sete, rapaz, vamos fazer uma música assim com os motivos da gente tomar uma? É que a gente inventa muito, ah, tá fazendo frio, tá fazendo calor, tá fazendo não sei o quê. Tá... Tudo é motivo pra tomar uma, né? A mulher me deixou, a mulher, eu ganhei uma namorada. Aí, bora. Rapaz, sentamos, começamos, tá. A música começou, aí eu botei no meu... TikTok, né? E no Instagram, Mané Ruela cantando. Meu amigo, essa música foi tomando conta. Lá vai eu recebendo ligação. Primeiro grava Zé Cantor com Zé Sanfoneiro. Depois aí eu recebo uma ligação. 81. Você vai pensar o quê? É penitenciária, né? Certeza. Eu tava no quartel. Eu digo, pô, penitenciária, velho. Quando eu atendo aí, Alcimar Monteiro. Meu poeta é Alcimar Monteiro. Eu fiquei parado assim. Eu queria gravar e tal. Depois Caninana. Aí agora forró sacode. Aí quando a gente menos espera, eu já tava achando muito, né? Aí Samir vai de Beto, tem um pessoal aqui, cara, de Bruno e Marrone, perguntando se bora tomar uma, tem alguém com ela. Eu digo, não é coisa de Deus, tá? Aí mandou lá pra cima, cara. Aí tá agora, tem 3 músicas inéditas nesse novo projeto do Cabaré, né? Eles fizeram o show dia 14 e 15 em São Paulo. E dessas 3 músicas, uma é nossa, Bebe Hoje. Se Deus quiser... DVD vai estar sendo lançado em breve aí. E vamos. Coisa boa. Bora. Bebe uma, né? Olha aqui, bebe a cachaça hoje, já tá aqui. Bebe hoje, né? Bebe hoje. Cachaça com Naú. Vai estar sendo feito pro Bruno Marrone, se Deus quiser. E Leandro, não. Leandro, deu um perdoe. E Leonardo, para completar, ainda canta Leonardo com ele. Eu digo, pronto, aí. Tá realizado, né, Beto? Tá massa. Coisa boa, meus amigos. O papo tá muito bom, mas a gente vai para um pequeno intervalo. Eu peço a você que não saia daí, não, porque eu vou voltar com um convidado para lá de especial. E para ir pro intervalo, vou pedir que o Beto cante essa música aí, que ele tanto falou. Bebe hoje, seu família? Bebe hoje, vamos embora. Ei! Bora, toma uma, bora. Só sou agora, tô descendo pra lá. Eu vou te esperar no bar. Bebe hoje, se o guarda te lutou, se a mulher te deixou. Bora, toma uma. Seu time ganhou, se perdeu ou empatou, bora tomar uma. Se o cartão atrasou, te bloqueou, bora tomar uma. Se o frio já chegou ou tá fazendo calor, bora tomar uma, bebe hoje. Eita, meus lordes, já voltei, já estou por aqui, já tomei meu cafezinho, já tomei a água. Creio eu que você também fez o mesmo.
Pois é, voltamos num minuto, bem ligeirinho. E agora eu vou chamar, para você aí de casa, o convidado especial que eu falei antes da gente ir para o intervalo. Esse cara que é sensacional, conhecido nacional e internacionalmente, aqui conosco, o famoso Mané Ruela. Merece os aplausos. Muito obrigado. Eu quero dizer para você o prazer, o tamanho do prazer que é, não é verdade, você está me recebendo aqui. E eu estou sentindo isso no seu sorriso, né? Humildade acima de tudo. Nem gosto, às vezes, de falar dessa questão que eu sou já um cara internacional. Mas já que você comentou... Será, hein, Beto? Abre ao público, não tem problema. Estamos aí, né? Estamos visitando. Para que vocês entendam, peguei esse rapaz, está começando agora na sanfona, para acompanhar, ele já estava aqui. Beto Cunha, eu e Beto Cunha são irmãos, mas nós não podemos estar juntos assim, no mesmo canto. Assim, sempre que eu venho ao Brasil, eu gosto desse carinho que vocês me recebem, entendeu? Entendi. Então, por isso que eu estou aqui, né? Ah, Mané Ruela hoje mora, então, fora do país, né? É, estava em Angicos. Em Angicos faz um frio danado, né? Não, é, Angicos. Aquela região ali, pendendo para Mossoró. Angicos, Mossoró faz um frio, né? Por isso que você veio embora de lá, por causa disso, né? Mas voltarei. Estive em Campos do Jordão, me senti praticamente em casa. Estou até com saudade já da minha terra, né? Acredito, porque ela é muito frio, né? Você tem uma ideia, eu peguei, mulheres para conversar com ela, que eram as mulheres traumatizadas. Com quem? Umas mulheres o quê? Umas mulheres com mais de 40 anos. Ela conseguiu muitas vezes um namorado naquele parque. Né? Aquele parque de roda gigante. Parque de diversão. Escutando o quê? Fernando Mendes dizendo: tenho esse desejo louco de beijar seus lábios, de morder sua língua, de furar seus olhos, de arrancar seus cabelos e te acorrentar. Nossa, é música senhora. Muito violenta, eu acho. Deixou ela e ela começou um relacionamento, né, com essas músicas. Então, hoje em dia, são as mulheres que precisam de acompanhamento, incentivos, e a gente está aí. Né, para... Inclusive, posso falar dos meus livros que eu estou lançando? Fica à vontade, meu amigo. Pode botar meu telefone, botar aqui? Esse telefone dele é muito bom, é um telefone, gente, 5G. Gente, olha, vai ter o lançamento ainda de aquele negócio que escreve? De um livro? É. A caneta? O autógrafo, o negócio. Sim, um autógrafo, entendeu? Né? É. Então, a fila é imensa. Aqui, esse livro são 10 volumes. Desse mesmo tamanho. 10 volumes é o quê? Como Entender as Mulheres. Foi um livro que eu estou lendo, né? Tô no nono, mas eu tô esperando entender no décimo, mas vai dar certo. São 10 volumes desse. Sim, né? Entendi. E tem esse outro livro que eu estou lançando, que é Como Entender os Homens. Um volume só. Ah, para entender os homens é bem fácil, né? Já coisa pra entender básica, a mulher... Olha, deixou ele tomar uma. Deixou ele bater uma pelada. Assistiu um futebol, ganhou o homem, aquele você tá com o cabresto nele. O papo tá bacana, mas eu vou trazer para você um VT... muito bacana, aqui do Serve Clube. Fala, meus lordes, estamos aqui no Serve Clube e eu vou trazer para você uma lista de todas as vantagens que só os associados Serve Clube possuem. Titular mais 5 dependentes têm acesso livre às unidades Parque São Gonçalo, Fazenda Macaíba e Praia Camurupim. 50% de desconto nas hospedagens das pousadas Paraíso Potiguar e condomínio Serve Clube na Praia de Tabatinga. Não para por aí, no segundo semestre vem muita novidade, como 2 novos toboágua. Perca tempo não, associe-se já. Coisa boa, isso é Serve Clube, a junção do que há de mais moderno em lazer, família, né, alegria, tudo se junta aqui no Serve Clube. Associe-se já, traga a sua família para vir curtir esse ambiente gostoso e maravilhoso. O Mané Ruela que estava cantando uma música aqui nos bastidores, que diz que depois que o caba passa dos 40, tem que ter um pouco de cuidado. Cuidado, né? Então, o assim, cinegrafista não gostou muito, não, viu? Ficou olhando ali. Que ele olhou assim meio cara feia, meio estranha, né? Ele botou mas uns olhos. Mas quando a gente toca, na verdade, né? O cara se dói, né? Mas isso é coisa da vida. Ele pode levar ela? Com certeza, vamos fazer aí. Isso, pra você ter uma ideia, essa coisa de rabisco. Isso foi uns 3 meses. Eu rabiscando essa música, eu digo, não, eu quero poesia, né? Eu queria colocar a alma naquilo ali. E né? Era. E saiu essa beleza. Já tá na hora não, porque rapaz, a gente acertou o Pix aí, foi só uns minutos. Tu já passado tá comendo meu tempo já. Eu viu? Fiquei besta com o tamanho do relógio agora. Dele aqui, ó. Não é o Faustão não, mas... Ô, louco meu.
Quando passa dos 40, uma coisa mete medo. Quando chega a hora, ai, Lu, do exame do dedo. Quando passa dos 40, uma coisa mete medo. É quando chega a hora de fazer exame do dedo. Consulta pelo SUS, que é nosso almoço. Lá o homem é brabo, ainda tem o dedo grosso. Consulta pelo SUS, que é nosso almoço. Lá o homem é brabo, ainda tem o dedo grosso. Vou no particular, mesmo que gaste um pouquinho, mas quero exigir que use o dedo mindim. Seu doutor, tenha dó de mim, não uso o dedo grosso, use o dedo mindim. Seu doutor, dó de mim, não uso o dedo grosso, use o dedo mindim. Meus amigos, isso é composição do Mané Ruela, ele que tem músicas aí estouradas com diversos cantores, até internacionais, internacional, né, Mané Ruela? É, tu, deixa eu dizer pra tu uma coisa, tu já sabia que eu já gastei assim... não tem aquela faculdade que faz, né, público, né, para fazer tudo, né? Faculdade nossa aqui. Ele faz os trabalhos todos, né? O aí FRM. Consegui para mim, né? Ah, na faculdade de odontologia, não sei o que, eu disse, tá, eu vou. Ele olhou, olhou, vamos fazer assim, fazer assado, tá, bota tudo fixo, fixo. Sim. Gastei 300, mais 300 conto para bater uma xerox da cabeça todinha. Sim. Bateu uma xerox tal, né, tá, para dizer como é que tava. Outro para fazer uma prótese provisória, mais 300 e tanto. Aí já é os fãs chegando. Homem, tu vai botar os dentes fixo? E aí? Eu digo, homem, é mesmo. Eu vou morrer? Não. Perdi o dinheiro, não voltei mais lá, não. Quero nada. Eita, de acho. Tirando aí foto para revista e tudo. A revista Globo Rural já me procurou duas vezes. Né, para tirar a foto, acredito, da capa, viu? Dela. É um homem muito solicitado. É. Eu quero até aproveitar e agradecer aqui aos nossos parceiros e colaboradores, como Ponta Negra Fit, Serve Clube, Cacá Escape, Valmisson e Cachaça Punaú. Você bebe, Mané Ruela? Tu soubesse a coceira que tava dando. Olha assim. Porque eu vi que nos bastidores, nos bastidores você não tirava o olho da cachaça Pernambuco. E é uma das melhores cachaças do Brasil e é produzida aqui no nosso estado, no Rio Grande do Norte. É 100% potiguar. Se eu disser a tu que tem um local lá, um restaurante da família, que eu tomei foi dois burrinhos desse aí. Não acredito não. Cabeção do forró só olhando pra eu, se fazendo de besta. Mas eu tomei dois, foi bom, viu? Beba com moderação, Mané. Inclusive eu tenho música. De cachaça? Rabisco, é. E assim, sabe, paródia, né? Paródia? Sim. E diz assim. Então vamos lá. Quero deixar qualquer garrafa oca. Quero que todas elas sejam minhas. E pra beber não precisa buchada. Eu só quero a linha. Ei. Estou embriagado. A cachaça foi grande. Estou embriagado e só penso em beber a todo instante. É lindo. Ah, aí, rapaz. O pessoal lá daquelas bandas, né? Pegou e fez uma letra e fez sucesso aí uma época dessa. Ah, então quer dizer que essa... É, foi primeiro essa parte. Melodia aí, sua, né? Aí também fui atrás, não deixei. Ah, isso é muito importante, fiz, né? Fiz com uma poesia, né, decente, aí eles foram e copiaram. Pode copiar, pode copiar. Ah. Meu amigo Mané Ruela, o papo está muito bom, a conversa está muito boa, mas eu vou pedir para que você deixe o seu telefone para o público aí de casa e suas redes sociais, para que eles possam entrar em contato com o Mané Ruela e contratá-lo para os melhores shows do Brasil e do mundo. Ó, 98702-5310, porque estrela é estrela, dica de Mané Ruela é dica de primeira. Fala comigo, fale também com o Beto Cunha, viu? Eu deixo ele falar também por esse. E os acessos, né? As navegações. As redes sociais. É, pode ser assim, de Beto Cunha, né? O outro popeiro, que é Beto Cunha o Rabiscador, no YouTube. E Mané Ruela, TikTok, Instagram, no Facebook é Beto Cunha também. Forte abraço do Vaqueiro da Sanfona. E é isso aí, minha gente. Vamos ficando por aqui. Até domingo que vem, às 8 horas da manhã,
O nosso encontro é aqui na telinha da TV Tropical. No Campo com Vaqueiro, no oferecimento de Ponta Negra Fiat, empresa amiga do produtor rural, serve clube, lazer para toda a família. Escapamentos e catalisadores é aqui, Cacá Escape. Cachaça Punaú, nordestina que dá gosto.